Vamos lá, mais um nozinho lindo. Dá para fazer chaveiro. Aqui os fios de fora ficam menores. Então vamos lá, os fios de fora passam um por cima do outro e os de dentro vão passar por essa laçada. Passa um, passa o outro. Vamos puxar com o fio de fora e os de dentro também para ajeitar. Pode puxar para ficar bem bonitinho. Agora os fios de cima vão ser o fio guia do festonê. É um festonê, uma laçada, duas laçadas. Lembrando, por cima e por dentro, uma laçada. Por cima e por dentro, outra laçada. Olha lá, os fios de dentro, de cima vão cruzar, os de baixo passam pela laçada, fazendo mais uma bolinha. Puxa, acerta, tenta deixar parecido com a laçada do fichonê. Pode puxar e deixar bem bonitinho. De novo, fichonê. Por cima, por dentro, uma laçada. Por cima, por dentro, uma laçada. Do outro lado. Por cima, por dentro, outra laçada. Outra laçada. Os fios de cima vão cruzar no meio. Ó, os fios de cima. Isso. Os de baixo passam por cima, entram no buraco. Isso. E agora nós vamos puxar, fechando a nossa florzinha. Bem bonitinho. Pode puxar, deixar bem certinho. Isso. Agora, festonê. Fio de cima sempre é o fio guia. Uma laçada, duas laçadas. O festonê tem duas laçadas. Do outro lado, a mesma coisa. Por cima, por dentro, puxa. Por cima, por dentro e puxa. E vamos fechar a última florzinha. Passa por cima os dois fios. Entra no buraco, na laçada. Puxa. Ajeita. Está pronto o nosso chaveirinho. Pode colocar ele na argolinha, fazer na argolinha de chaveiro. Arrumar com a linha Suzy. E tá aí. Quem gostou, curte e compartilha.